Bom, foi. Nós já fizemos a página 47, agora nós vamos fazer a página 50, como nós já havíamos combinado, antes do nosso recreio. Eu ia fazer besteira aqui, ia parar de apresentar. Porque a página 48 e 49 é somente texto. Inclusive, um texto que eu passei semelhante no nosso caderno, né? Então, vamos direto para a página 50. Aqui, deixa eu pegar meu livro. É da Fri? Hã? Vamos juntos. Espera aí. Não, você não tem noção. Lá embaixo tá cheio de bolinha, cheio de coisa de criança. Tá cheio de decoração infantil. É, porque agora, o Fundamental 1, após o recreio, tem a comemoração, né, do Dia das Crianças. Acredito que sim. Vamos ficar brincando, né, lá embaixo. Deve ter alguma atividade recreativa, com certeza. Bom, queridos, vamos lá. Posso começar então? Vou ler e vou dar uns minutinhos para vocês fazerem, tá bom? Vamos começar em um minuto. Peraí. Deixa eu só anotar aqui a data, porque eu não trouxe o meu caderno. Não, nem remédio. Verdade, esqueci meu caderno. Eu troquei a bolsa, menina. Ficou na outra bolsa. Vamos lá. A seguir, leia o texto da quarta capa de um livro do escritor Mia Couto. Vencedor do prêmio Camões em 2013, Mia Couto é um dos autores mais versáteis da atualidade. Uma obra que inclui poesia, crônicas, romances e contos. É também conhecido e adorado por sua prosa sensível e muitas vezes poética. Nesta edição, que privilegia histórias da infância, o leitor conhecerá a prosa inconfundível de Mia Couto, através de 17 contos selecionados, entre eles O Embondeiro que Sonhava Pássaros, que conta a história de um vendedor de pássaros rechaçado pela vizinhança por ser negro, e A Rosa Caramela, que descreve a surpresa de um filho ao descobrir que o pai foi protagonista de uma história de amor. Prosador atento às complexidades da vida, Mia Couto é sempre capaz de criar histórias que nos alimentam e nos enchem de esperança. Pessoal, agora, por gentileza, número 1, letra A, B, número 2, letra A e B. Vai, por favor, rapidinho. 10 e 28 são os minutinhos para a gente poder corrigir. Eu vou passar uma atividade no caderno. Vamos lá. É uma questão interpretativa, então é rapidinho. Aí eu tô com o cabelo bem aqui. Toda tremenda. Horrível. Não, não, exatamente. Você viu que em Caxias já foi liberado ficar sem médico? Eu estava lendo sobre isso. É no município de Caxias. Eu estava lendo sobre isso. Na verdade, eu acho que é um pouco cedo para isso, né? Porque se está havendo a procura de uma terceira dose, agora é sinal de que. Mas também eu fiquei muito feliz com o fato, não sei se você acompanha. Nós temos um jornal aqui em São Gonçalo, chamado São Gonçalo Vai Mudar. E aí, não sei se você viu, mas tem um hospital aqui em São Gonçalo que o CTI de Covid já foi fechado. Você viu? Eu fiquei muito feliz, de verdade. Então, é sinal de que as coisas estão caminhando, graças a Deus. Mas por ser um vírus, né, Ana? Eu acho que a gente vai ter que ter um cuidado por muitos e muitos anos.
É vírus, entendeu? É algo que você não tem controle. Até você erradicá-lo por completo, algo que você não tem controle. Enfim. É. Sim. Entendi. Mas é exatamente isso que acontece com o ser humano. Mesmo nas adversidades da vida, a gente tem que extrair sempre algo de bom daquilo. Entendeu? E é exatamente isso. Para muitos, no primeiro momento, pode não entender o que você quer dizer. Mas sim, essa pandemia serviu sim para a gente valorizar, para a gente repensar, refletir, para a gente recolocar as pessoas, os sentimentos, as situações nos seus devidos lugares. Entendeu? E é verdade. Foi um divisor de águas na vida de todos. Independente se foi bom ou ruim, mas foi um divisor de águas. É verdade. Sim. Acostumou. Ficou o quê? Ah, tem print? Posso corrigir, amados? Vamos lá? Na número 1, letra A. Por que o escritor Mia Couto foi caracterizado como versátil? Na verdade, porque a sua obra ela é diversificada, tá? A sua obra pode ser considerada múltipla. Ela pode atuar em diversos gêneros, tá bom? Porque sua obra é considerada diversificado, podendo atuar em diversos gêneros. Letra B. De acordo com o texto, o escritor costuma observar e abordar que tipo de histórias? Relacionadas a complexidades da vida, tá? Relacionadas a complexidades, na verdade, as complexidades da vida. Número 2, releia a frase. Prosador atento às complexidades da vida. Complexidade da vida, pessoal, nada mais é que as dificuldades, os obstáculos que as pessoas são impostas, que as pessoas passam, tá bom? Número 2, letra A. Nesse trecho, qual é o termo regente que exigiu a preposição a? Prosador atento. Atento a quê? Então, o atento. Que é o termo regente. Atento é nome ou verbo, pessoal? Responda. Você sempre responde certo, mas eu quero que eles respondam também. Bom, partindo do pressuposto. Né? Que não tem ninguém respondendo, eu vou então desligar a minha câmera e vou dar aula somente para Ana.
Se uma turma de nono ano não sabe que atento, se atento é nome ou verbo. E aí, pessoal? Atento, qual é a classe gramatical de Nome? atento? Hã? Nome? Nome, exatamente. Tirando Amanda, que sempre responde, e Ana Silveira, que sempre está aqui, que sempre responde, preciso que os outros também participem. Vamos embora! Já que estamos aqui, pessoal, vamos fazer valer a pena. Coloquem aí o adjetivo atento, classificado como um nome. Número 2, letra A. Adjetivo atento, classificado como um nome. Número 2, letra B. Identifique o termo regido e explique por que ele foi determinante para que ocorresse a frase. Se o termo regente é atento, o termo regido vai ser um substantivo complexidades. Por quê? O prosador estava atento a quê? As complexidades. Então, o termo regido é o substantivo complexidades. E ele admitiu a preposição as, no caso, né, com a frase, porque ele veio no plural, ok? Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui de uma maneira mais explicativa. Deixa eu colocar. Esse termo admite a presença do artigo as que se contrair com a preposição exigida. Vou tirar o negrito. Exigida pelo adjetivo atento, formou a frase. Porque quem está atento, queridos, vocês aprenderam em regência nominal. Quem está atento, quem é atento a alguma coisa, ok? Está atento a alguma coisa. Então, o adjetivo atento é regido pela preposição a. E complexidade é uma palavra no feminino. Um substantivo no feminino que pede o artigo a. Eu não posso falar o complexidade, eu tenho que falar a complexidade. Então, unindo os dois as, eu tenho a craseado. Está bem? Então, vamos lá. Ok, até aí? Sim. Então, já fizemos as páginas do livro referente à frase. Agora, nós voltaremos para o nosso caderno e vamos copiar uma atividade. Tudo bem? Então, vamos Ok. lá.
Lamento por aqueles que, por algum motivo, não participaram da aula de hoje, porque eu disse bem claro na quarta-feira, pessoal, segunda-feira é matéria nova, não faltem, né? Enfim, poderiam ter assistido online, né? De onde estivessem, mas acho que não levaram fé. Hã? Eu tenho ele desde a faculdade. É meu acervo pessoal. Ele é meu mesmo. Eu comprei num sebo, na verdade. Eu gosto muito dele. Tenho maior carinho. Ele é só de gramática mesmo. Sim? Gosto muito dele. Pessoal, eu vou pôr todos os A's e vocês colocarão somente a crase quando ela for necessária. Então, não precisa pular linha, porque a atividade da número 1 é pôr somente a crase, tá bem? Vai ter algumas que vocês vão pôr e outras não. Então, não tem a necessidade de pular linha, tá bem? A número 1 vai até a letra L, tá? Pelo fato de ser somente de acentuação, então vai até a letra L. Acredito eu que essa atividade será corrigida na quarta-feira, tá?
A número 2, vocês podem pular duas linhas, está bem? A número 2 é só a letra A, B e C mesmo, porque todas as três letras possuem duas frases. O que eu quero que vocês façam na número 2? Na número 2, vocês explicarão a diferença de cada uma das frases, tá? Então, exemplo, na letra A, chegou a noite e chegou a noite. Chegou a noite, é sinal de que anoiteceu. O primeiro chegou a noite, é sinal de que anoiteceu. Né? Ficou escuro, escureceu, e chegou a noite, que é que aquela pessoa chegou na hora da noite, chegou tarde da noite, enfim, é isso que vocês vão explicar. Podem explicar da maneira que vocês quiserem, mas desde que esteja correto e desde que vocês consigam entender, está bem? Eu vou passar somente até a número 3, tá? Até porque já vai dar. São 10 para as 11. Então.
Que tem duas provas. Eu preciso corrigir duas provas. Ah, entendi. Essas duas aqui que eu preciso, mas tadinha. Ainda mais ela. Ah, esse Só um pouco. É sim, ele é gente boa. Queridos de casa, vamos refazer a nossa chamada, tá bom? Porque algumas pessoas podem não estar, né? E são 3 aulas, então a gente precisa refazer. Somente Ana Luísa, que está aqui comigo. Então, somente ela que tem as 3 presenças. Adam, entrou ou não, né? Amanda Lopes também está aí, eu vi. Obrigada, Amanda, mais uma vez, pela sua câmera aberta. Ana Clara entrou? Não, né? Andiara também não. André Luiz entrou? Não. Ana Luísa Rosa? Tô aqui. Oi, meu amor, bom dia. O que houve Bom com dia, professor. você? Perdeu a hora? Sim. Esse frio fez você perder a hora? Ana Luísa Silveira está aqui comigo. Bia Gomes? Não? Caio. Caio, nessa não está, né?
Ele tá. Tá? Ai, não deve ter ouvido, então. Davi? Ele ouviu sim, ele botou no Professora, ele chat. botou no chat. Ah, obrigada, obrigada, gente, por ter avisado. Me avisem, tá? Por favor, porque eu tô compartilhando a tela, aí eu não estou vendo o chat, tá? Davi Lessa, está aqui conosco? Não? Gabriel Freion. Eu. Obrigada, Gabriel. Gabriela Vitória. Não? Gabriele Eveline. Eu permiti a entrada dela, fui eu que coloquei. Ela caiu, será? Sabem dizer, gente, se ela tá aí? Pronto. É, porque eu coloquei ela. Enfim. Gustavo. Presente. João Gabriel. Não? João Guilherme. Não, também. João Pedro Portela. Estava antes e agora não está, né? João Pedro Goulart. Não está? João Vitor Vidipó. Júlia Marinho. Tô aqui. Obrigada, querida. Júlia Passeri. Presente. Obrigada, meu amor. Tailane. Uma pena, Tailane, não ter participado hoje. Matéria nova. Ah, meu Deus. Leandra. Tô aqui, professora. Obrigada, querida. Letícia. Letícia estava nas duas primeiras. Lucas Vicente. Lucas Vicente também não participou hoje. Luiz Gustavo. Luiz Gustavo também não. Michael. Michael participou das duas primeiras. Maria Eduarda. Maria Eduarda também não. Matheus Mendes. Também não. Nicolás Gabriel. Meu. Obrigada, querido. Pedro Henrique. Presente. Obrigada. Renan. Renan também não conseguiu participar hoje. Sara Estou Pontes. aqui, professora. Obrigada, meu amor. Vitor Rocha. Eu. Obrigada, Vitor. Vitória Gonçalves. Presente. Obrigada, meu amor. Vitor Costa. Não. Vitória de Andrade. Tô aqui. Obrigada, meu amor. Pessoal que participou da aula de hoje, vocês perceberam que as pessoas que não assistiram hoje por qualquer motivo vão ficar prejudicados de alguma maneira? Porque a matéria possui muitas regras, não terá essas aulas, né, essa explicação predisposta comigo neste momento, terá só a aula gravada. É por isso que na quarta-feira, antes da gente ir embora, eu disse para vocês, pessoal, na segunda-feira vai ter aula normal e nós vamos ter matéria nova.
né? Por quê? Porque a gente precisa trabalhar as matérias. Nós ainda temos mais matérias novas para dar nesse bimestre. Então, eu não posso ficar tapando o sol com a peneira. Então, exemplo, na quarta-feira, com certeza todos participarão, que já não é feriado, não é recesso, não é nada. E aí, eu, Tatiana, eu já vou entrar com atividade já, porque eu parto do pressuposto que a matéria já foi dada. Eu já expliquei, já lancei no caderno conceito, definição, exemplos. E aí, o aluno que não participou hoje vai chegar na quarta-feira e vai falar assim: professora, não entendi nada. Mas só que eu não tenho a obrigação de explicar nada. É aí que eu quero chegar. Eu preciso que vocês entendam. Às vezes, eu posso até parecer grosseira, mas não é, pessoal. É porque eu preciso que vocês tenham esse choque de responsabilidade. Vocês precisam se conscientizar. Vocês ainda têm sorte de que hoje, devido à pandemia, vocês têm aula gravada, têm aula online. Porque até 2019, quem faltava às aulas, vocês tinham que fazer o quê? Pegar matéria com o colega. Não era assim? Ah, fulano, me empresta o seu caderno? Você veio, você pegou? E quando não, nem tinha. E, no entanto, hoje vocês ainda têm essa facilidade de ter essa aula gravada. E digo, não são todas as escolas que gravam aula, não, porque eu dou aula em 3 escolas e essa é a única que grava. Mas, ainda assim, as pessoas não têm a responsabilidade de sentar em casa, de copiar, porque a gente, enquanto professor, a gente ainda abre o Word, a gente ainda se preocupa para ficar gravado, ficar salvo, e o aluno tem a cara de pau de chegar na nossa cara e falar: ah, mas eu não vi, eu não entendi nada. Pessoal, eu já não fiz pedagógico para não dar aula para Fundamental 1 e nem para Jardim de Infância, porque eu realmente, essa paciência, eu realmente não tenho. Mas eu dou aula para o sexto ao nono, em especial o nono ano. Vocês sabem o que é certo e o que é errado. Vocês sabem o que tem que fazer. Faltou aula? Quem tem que buscar, correr atrás, são vocês, não eu. Eu estou aqui, ó, chovendo, frio, véspera de feriado. Estou aqui, matéria dada. Agora, o aluno que não veio tem por obrigação de pegar. Quarta-feira, este dever será corrigido. Qual é desse aluno que não veio hoje? Já está com esse dever copiado. Porque na quarta-feira eu vou dar mais dever. Esse é o fato. A profissão de vocês é de estudante. A minha obrigação, enquanto educadora, eu faço. Então, não levem a mal quando, às vezes, eu falo certas coisas, né, que possam doer no coração de vocês. Não levem a mal. Mas o mal que eu não quero para o meu filho, eu não quero para nenhum de vocês. Deixei Gustavo em casa hoje chovendo. Falei para ele: Gustavo, assista a aula em casa online. Mas assista, porque a matéria é nova. Não pensem vocês que eu passo a mão na cabeça dele, porque eu não passo. Agora, é uma responsabilidade que cabe a todos, pessoal. Vocês precisam ter isso em mente. Eu fico muito feliz que, desde o primeiro dia, eu não conheço Amanda Lopes de perto. Não a conheço, mas desde o primeiro dia ela está com a câmera aberta. Então, todas as aulas eu a parabenizo por isso. Isso é uma coisa minha. Eu sei que alguns a câmera não funciona, ou então que não tem. Eu entendo isso. Mas também entendo que tem gente que não abre porque não quer. Não abre por opção. Não abre porque não está afim. Ok. Eu, enquanto educadora, cabe a mim respeitar. Agora, vocês não podem tirar de mim o enaltecer a Amanda. Eu tenho que enaltecê-la sempre. Isso é um fato. Agora, essas coisas de responsabilidade, vocês precisam ter. Não veio a aula? Graças a Deus, temos o sistema online.
Vocês sentem em casa, assistam a aula online, copiem o que tem que copiar, para que na outra aula vocês já venham, pelo menos, com a matéria em mente. Podem não vir sabendo tudo, óbvio, mas tem que vir em mente. Ah, professora, eu assisti a aula, assim, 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 e teve um dado momento que a senhora falou isso, eu não entendi. Beleza, eu vou fazer questão de explicar. Agora, o cara não assiste a aula, o cara não vem a aula. E aí, ah, não entendi nada, não vi, não sei. Fica muito difícil, pessoal. Vocês precisam fazer a parte de vocês porque eu faço a minha. Tá bom? Tudo bem? Então, até a quarta, já são 11h08, já fiz a chamada. Esse dever vai ficar para casa. A gente já copiou e na quarta-feira eu corrijo. Um excelente feriado, Tati. tá? Um beijo. Tchau, fica com Deus. Tchau, bom feriado. Tchau. Tati. Tchau. Tchau. É, na número 1 vai ter alguma letra que não vai ter Sim, crase? terá. Terá sim. Tá? Terá sim, Ah, querido. tá. Pode Era ficar só tranquilo. isso. Era só isso que eu queria saber, daí Só isso? se tivesse em tudo, aí iria ficar um pouquinho mais difícil, Não, porque aí tá um não. pouquinho Não, não. difícil para Tá? mim. Um beijo, meu amor. Fica com Deus, tá bom? Até quarta-feira, se Deus quiser. Até Tchau, Deus abençoe. quarta-feira. Tchau. Tchau, tchau.